Are you enjoying this game? If you really like it, please consider making a payment to help us with the development costs. We are making something different. Almost all features are available for free. Pay for it only if you really like it. This project has everything that you see, thanks to all our donors. Otherwise, this game would be much simpler. Our passion is creating realistic buses from scratch and a very large city. This takes some time. Your payment may help us dedicate more time on these tasks. This is just a prototype. Over the next years, it will become more professional and beautiful. If you support us, this message won't appear anymore. Olá, motora, beleza? Bom trabalho para você. Tranquilo, beleza? Thank you.
Nossa, esse motorista é muito lerdo. Falou!
aí, motorista, beleza?
Ave Maria, sempre esse ré aqui não anda não, é? Tá é com o pé travado. Nossa, esse motorista é muito lerdo. E aí, tudo bom? Esse motorista parece que está dirigindo o automóvel dele. Nossa! Esse motorista é muito lerdo. Pô, valeu, hein?
Olá, motor. Valeu, motor. Thank you.
Valeu, piloto. Tá maluco? Eita, vai devagar, motor.
Valeu. Oi, tudo bem?
Valeu, motor, é nóis. Opa, tudo bom? E aí, motora?